E o clima tá esquentando no The Circle. Se você não assistiu na Netflix, não vai entender nada. Aí, Circle, abre o chat privado com a Anitta. A outra já quer me alugar. Circle, aceita. Escreve aí. Oi, lindona, aqui é a patroa, Brinks. Emoji de óculos de sol, enviar. E ela, filha da p***, Circle, escreva. Patroa de cu é a, tô querendo levar um papo sério de cantora pra cantora. Circle, enviar. Tá nervosa. Circle, mensagem. Eu não tenho nada pra resolver com você. Se tiver algo a dizer, diga no chat público. Tchau. Circle, enviar. Eu não tenho nada pra resolver com você. Se tiver algo a dizer, diga no chat público. Tchau. Que p***. Eu, em abusada, vi com hostilidade pra cima de mim. Ela acha que ela é quem, essa projetinha de Alcione? Ah, então ela quer guerra? Circle, abre o chat público. Ludmilla convidando pro chat. Xiii, agora a cobra vai fumar verdinha. Circle, aceitar chat público. Se for sobre a Larissa, eu vou ficar quieto na minha. Circle, mensagem. Eu queria saber da Larissa porque ela colocou o nome dela na p*** da onda diferente se ela não compôs nenhuma letra. Circle, enviar. Vixe Maria, como sempre não vou nem pronunciar. Circle, escreva vá. Dois emojis de olhinho pra manhã. Manda. Ih, viado, começou a Ivete a mandar emoji. Se pronunciar descer do muro, ela não quer. Um pronunciamento diferente. Caralho, de novo essa história. Circle, mensagem. Só se foi a porra da Warner que colocou. Como sempre, tô banhando. Eu não pedi nada. Preciso averiguar isso aí. Enviar. Olha lá, a Larissa sempre dando aquela esquivada. Ah, ela é sonsa. Claro que ela sabe, não foi Warner nada. Ela que pediu pra botar o nome dela. Averiguar, averiguar o caralho. Circle, mensagem. Você sabe muito bem que o combinado era 50% meu e 50% do Snoop Dogg por educação. Tu não tinha nada que está enfiada na lista de composição. Hashtag sonsa, hashtag faz de santa, hashtag João sem braço, hashtag meu c... Enviar. Eita, maninha. Circle, escreva aí. Emoji de chocada. Envie, vá. Ah, tô falando Ivete só de emoji. Anitta caga de medo de ser tombada pelo fandom dela. Circle, mensagem. A propósito, Veveta, fala aí sobre os fãs da Anitta atacarem a gente naquele dia no Twitter. Emoji pensativo com bunda, enviar. Ih, vai dar ruim. Duvido a Ivete falar alguma coisa. Cadê o meu suco Tang? Vixe, vaquinha, querendo me colocar na rabuda. Circle, escreva vá. Emoji de zíper na boca, emoji de olho, emoji de bandeira branca, emoji da cobra, enviar. O que ela quer dizer? Não falo nada, só observo, quero paz entre as cobras. Caralho, que arregona. Será que ela chamou quem de cobra? Circle, mensagem. Emoji de lambida, emoji de saco, emoji de fogo, emoji de revolta, enviar. Circle, mensagem. Acho bom vocês sustentarem suas gracinhas. Uma palhaçada diferente. Emoji da mãozinha dando o dedo, Circle, enviar e sair do chat. Abusada, lançou a braba e saiu do chat. Ê, maninha, levantou poeira, mas queimada não fiquei. Vivete escapou como sempre. Acaba com essa palhaçada, Circle, a mensagem. Pelo menos isso foi bom pra esfregar na tua cara que eu não estou brigando sozinha. Acho bom tu abrir o olho comigo porque eu não abaixo mais a cabeça. Se atacou, vai levar. Emoji de socão, enviar. Se atacou, vai levar, emoji de soco. Ela tá achando que ela é quem? Circle, mensagem. KKKKKKK, emoji de cocô, enviar. Ela é debochada. Alerta! Façam suas avaliações para o influencer da semana. Fudeu. Os participantes irão eleger dois influencers da semana, como se fossem líderes. Os influencers terão de discutir quem vão eliminar do The Circle. Ai, de novo, alerta! Os dois influencers eleitos são... Ivete... Ai, me fudi. A Anitta se fudeu. E Snoop Dogg. É, pelo menos o Snoop não deleta a Anitta. Circle, abre chat privado com o Snoop Dogg. Privado. Hello, hello, Anitta. Enviar. Circle, mensagem. Na hora de eliminar, elimina Ludmilla. Enviar. Circle, mensagem. Hashtag por quê? E por quê? Circle, mensagem. Porque eu tô mandando. Tchau, emoji de beijo, figurinha do meu rabo, enviar. Olha lá. Alerta! Snoop e Veveta, se direcione pro quarto azul. Pra eliminar um participante. É, os influencers terão que decidir quem será eliminado.